É isso aí, gente. Meu nome é Neurimar de Lima Viana. Hoje é 6 de julho de 2019. Eu me encontro aqui a 4 quilômetros da cidade de Guajará-Mirim, aqui no início, aqui onde hoje mais cedo, umas 7 horas da noite, eu tentei passar aqui. Aqui é onde fica a Crivale, onde faz o rodeio aqui em Guajará-Mirim, aqui na área da Comara, a uns 4 quilômetros da cidade. E eu tentei passar nesse meu carro aqui, que eu tô, vocês não estão vendo meu rosto, não estão vendo, mas vocês me conhecem do meu canal. É que não dá para mim filmar aqui à noite, e estava completamente fechado a via aqui. Eu não estou contra a festa de boi, ou de algazarra, ou de anarquia, que está mais para isso do que de rodeio. Eu sou contra é a gente ter que voltar numa via dessa que vai para várias fazendas, vários ramais, várias reservas extrativistas e vários sítios aqui da Comara mesmo, aqui na área da Comara, que é a área do aeroporto, que essa via aqui vai para o aeroporto. Isso aqui estava fechado, completamente fechado, e eu tentei por meia hora, junto com meu filho que está aqui, não dá para filmar vocês, ou ele. Mas está aqui atrás. E essa via aqui em Guajará-Mirim, em frente à Crivale, onde começa o rodeio, não sei se é hoje, ontem começou dia 5, hoje é domingo, agorinha, é mais de meia-noite, eu estou aqui. Eu vou caminhar, que os caras estão buzinando aqui. Eu queria pegar fechado. Agora ia meia-noite e 11 mais ou menos. Queria pegar fechado como tava, mas não tá mais. A via aqui em frente à Crivale. Avião fazendo Ó a moto aí, o cara fazendo macacu aqui. Aqui onde vocês estão vendo aqui, eu passando, aqui eu andava coisa de 3 metros em cada 6 minutos. Isso aqui tinha, no mínimo, aqui 500 pessoas fazendo piseiro, ou 1.000 pessoas. Aqui, ó, como é que tá a sujeira aqui, ó. Ó a sujeira, ó, o salseiro aqui, ó. Essa via aqui, gente, as autoridades constituídas da cidade de Guajará-Mirim deveria ver um negócio desse, que isso é falta de respeito com a população, que depende dessa via aqui para ir e vir de sítio, de fazenda, de reserva, de ramais, que são vários aqui, de uma emergência aqui, que pode acontecer o bombeiro, a polícia passar aqui, e ninguém conseguiu passar ainda nessa multidão aí fazendo algazarra. E isso aí tá mais é para carnaval, esse negócio aí, não, isso aí não é um negócio limpo não, isso é um negócio sujo. Isso é um negócio sujo que está acontecendo e desorganizado aqui em Guajará-Mirim. Esse negócio desse rodeio aqui em Guajará-Mirim tá ficando uma anarquia. Tá ficando uma anarquia. Eu tô caminhando aqui, mas só para complementar o vídeo. Porque esse negócio não tá certo. Isso aqui é uma via rural, e que vai para o aeroporto, e que mora muita gente aqui, e precisa passar, usar essa estrada aqui para ir para suas localidades. E são impedidos por causa de piseiro, de safadagem, de gente que não tem o que fazer. É, que querem fazer o rodeio, entre para dentro da Acrivale e desocupe, desbloqueie a via. Cadê as autoridades de Guajará-Mirim? Cadê as autoridades, os responsáveis por essa Acrivale aí, por esse rodeio, por essa cavalgada que fizeram ontem, dia sábado, dia 5, que não tomam providência? Até quando vai ser essa sacanagem com os usuários da via aqui, os moradores da Comara e das linhas aqui? Que aqui tem duas linhas principais em Guajará-Mirim, que é a linha do Bom Sossego, que é essa aqui, que vai para o Ramal do Brito, Ramal do Pompeu, do Pacas Novo, Ouro Preto, e várias linhas aí. E a outra é lá na Serra dos Parecis, que é o Bom Sossego, que vai para Cachoeirinha, nona linha, oitava linha, sétima linha. E aqui é a circulação de veículo aqui, pessoas, é grande. E a gente não pode ficar à mercê
do bel prazer de pessoas que querem fazer piseiro, usar droga, usar tudo que não presta, fazer tudo que não presta na via, e a gente ficar impedido de passar por causa de gente safado. Isso aí trabalha para safadagem. Não, eu respeito o rodeio, mas isso aí, né, isso aí tá desorganizado. É o que eu tenho para falar, isso aí. Meu nome é Nerimar de Lima Viana e hoje é 7. Olha, isso aí vem lá, o piseiro. Hoje é 7 do 6, ou aliás, 6 do 7, 6 de julho de 2019, domingo. É 12h37 da manhã. Então, gente, esse é meu desabafo aí com a tal do rodeio da Acrivale, a cavalgada aqui de Guajará-Mirim, que só presta para toda vez que eles fazem cavalgada aqui, diz que os cavalos, os organizadores dizem que os cavalos não podem entrar para dentro da Acrivale por causa de que está com anemia, que está com doença. Mas agora nós temos que pagar o pato, os usuários da via aqui que precisam passar para ir para o sítio ou para ir para a cidade, agora nós temos que pagar o pato, porque cavalo não pode entrar, vai botar 1.000 pessoas, 300 carros, 200 motos, um bando de vagabundo, ladrão, safado e noiado aí nessa via aí para entupir, para a gente não poder passar. Agora vai ser assim, hein? É por isso que as coisas aqui nessa cidade, Guajará-Mirim, vai estar se acabando e a tendência é se acabar e se lascar tudo, que nem o boi bumbá e outras coisas, e o próximo vai ser esse rodeio aí de vocês. Cria vergonha, rapaz, faz as coisas que preste. Vocês, organizador dessa merda, desse rodeio de Guajará-Mirim, cria vergonha, faz as coisas que preste organizada, rapaz. E as autoridades de Guajará-Mirim também, toma providência em cima disso, rapaz. Não deixa as coisas acontecer como tá acontecendo assim não, rapaz. Sem lei, sem ordem, as coisas aí, cada um faz o que bem quer, rapaz. Todavia ela tem que ter autorização para fazer as coisas, né? Assim não, rapaz, isso é uma via pública. É isso aí, gente. Se eu falar mais, eu já fico puto. Logo que falo mais coisas que eu não devo. Tchau.